Eu comecei a filmar e falei, nossa, tô fazendo mesmo, né? <laughs> a transformação que é você sair de uma emissora depois de quase 20 anos lá dentro. Agora eu sou uma vilã da Disney. <laughs> Agora a gente vai falar sobre Disney Plus. Ah, né? que bom, vamos. Porque Disney é conto... Plus Você mesma... anunciou o quê? Semana passada né? que você estava no Disney Plus. É. Acabou o contrato com a Globo, agora é uma nova família, digamos assim. É. Queria saber como é que surgiu esse convite. Surgiu! <laughs> Do nada, assim, apareceu. Não, Disney é Plus, porque faz. eu acho que, que quando você está no mercado, né, assim, é claro que uh, a produtora, né, a formata, que é a produtora, o, o estúdio que faz. É... A, a magia de Aruna, que é a série já me conhecia, né? a, a diretora da Disney para América Latina, Cecília Mendonça já me conhecia, a autora da série que é a Maíra Oliveira, os diretores que é o Rodrigo Van Der Put e o Duda Weisman. Então assim, são muitos anos como atriz, eles já conheciam meu trabalho, mas me conheciam também, assim sabiam que, que eu estaria disponível a partir de uma certa data, e aí o convite veio. Eu assim, eu meio que falei, gente, eu quero aceitar sem ler, mas tudo bem, eu tenho que ler. Só porque aí... não tá acontecendo. Eu vi que você é ficou que é? muito emocionada. É, né? uma, uma vilã da Disney? Oi? Como? <laughs> aí eu recebi o texto, né? Toda a série, e eu fui lendo e falando, gente, a história é maravilhosa, assim. Eu não posso dar spoiler da história, porque realmente, se eu der spoiler, estraga até. Sim. Mas eu fiquei apaixonada e, e pela personagem, por todo o conceito da história. E aí tem uma coisa muito legal que assim a gente, eu cresci assistindo a Disney. Eu, eu sou consumidora desse entretenimento é, e sempre fui apaixonada pela maneira com que é, eles colocam as mensagens, né, a, a, a positividade da vida. Uhum. E quando eu li, eu poderia fazer parte daquilo, me emocionou demais. E me emocionou uma outra coisa, né? Da gente. Cara, eu sou uma artista no Brasil que saí de uma empresa num dia e tava em outra no outro dia. Então, isso é abundância, eu sou muito grata. É a vida e é esse reconhecimento também. Então... Isso é bagagem, né? Na escola, é. né, minha filha? É, minha então, filha. muito não. trabalho, né? Não, há 30 anos de carreira, oh, né, amor? Pelo amor de Deus, né? Hello? Você, eu vi uma reportagem sua que você falou que é o seu melhor momento. É. Né? É. é isso mesmo? É isso é. que se configura? Tanto o livro, Sim. quanto agora também a sua carreira né? no Disney Plus. Como é que é. tá esse momento para você? Eu acho que em tudo, assim, Pietra. assim, tanto a questão de autocuidado, uhum. de autoestima, de segurança. Né, de, de, de ter trilhado um caminho e saber, ser muito ciente do que eu construí com o e público pra você tá indo, e para onde né? eu tô indo a transformação que é você sair de uma emissora depois de quase 20 anos Sim. lá dentro é, e sair de, tudo ok e tal, mas você ir para uma emissora Disney Plus Sim. tipo assim, <laughs> meu Deus eu, agora eu sou uma vilã da Disney eu, eu, nunca não, isso, não. Tipo, eu nunca imaginei isso sou international eu nunca imaginei dos meus melhores sonhos que eu fosse dar vida a uma vilã da Disney. Mas você falou sobre né, a magia de Aruna. É o nome. Você vai fazer uma vilã. Bruma. Pode... Bruma. Bruma é o nome da vilã. Você pode contar um pouquinho como é que vai funcionar? Não, não, não dá pra dar spoiler. Não, não dá pra dar spoiler. Né? Mas, já... mas é o máximo. Não, e olha esse elenco. Você já começaram a gravar, né? Já, e olha esse elenco. Tem Cléo, a Giovanni. Ubank, Giovanni né? e Érica Janusa. Januza, Janusa, é verdade, maravilhosa. Maravilhosas e a a Jamile que faz a Mima que é a protagonista é uma menina que vai ser um lançamento que é um talento gigantesco toda a galera jovem é um talento gigantesco e tem o Tuca Andrada, tem, tem um monte um de gente bom, legal. É, né? e é. Já começou as gravações, já. trabalhando com ele está top. Tá ah, gravando. maravilhoso, maravilhoso, maravilhoso. <laughs> e já tem data de estreia, alguma coisa não, assim? Não, ainda não. Eu sei que é 2023, mas data certa ainda não. Ainda não surgiu, é. então. É, as coisas vão sendo divulgadas aos, aos poucos, poucos e, e eu acho que também. é Isso é bom para a curiosidade do público, né, assim. Primeiro foi a foto das meninas, aí agora tá falando da minha vilã. Então as coisas vão sendo faladas, assim, eu o gosto de famoso marketing, ritmo. né? Que a galera vai pegando, falando, sabe, é é? vai assistir. Quando estreia, caraca, a gente quer muito assistir isso e tal. É infanto-juvenil, mas eu vou te falar, como tudo da Disney Nossa. Plus, é pra todas as idades. Não, é, não tem faixa etária Disney, não, basicamente. Não, a gente não vai e, e assiste. A gente ator. vai e assiste. E assim, fazer uma vilã pra você deve estar sendo incrível, né? Porque vilã da, da Disney gente. é uma coisa de. De muita realização, Não, dessa é mãe. muita realização. É tipo, meu Deus. <laughs> Você não caiu a ficha ainda? Tá caindo, porque Aos eu comecei poucos. a filmar, né? Eu comecei a filmar e falei, nossa, tô fazendo mesmo, né? <laughs> tá acontecendo. Nossa, tá acontecendo. Tá acontecendo. E quem sabe ano que vem a gente vê certinho aí. Não, e... ano que vem vocês vão ver e eu acho que vocês vão gostar muito. Maravilhosa. Sucesso no Disney Plus <laughs> agora. Arrase muito, né? Como vilã agora da Disney. <laughs>